Olá meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox, Show de Prêmios e canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E hoje assim, vocês sabem que aqui nos canais a gente tem uma parceria com a Gearbest. Hoje eu quero apresentar para vocês aqui um teclado, pessoal, para você que quer incrementar o seu computador, quer deixar ele aí, você que gosta de gamers e quer deixar tudo bem incrementado. É um teclado muito bonito. Ele é um teclado de 104 teclas, tem um chip de jogo incorporado nele, né? É uma computação mecânica também, som e digitação nítido. É um teclado muito bom. Tem uma combinação de 9 tipos de efeitos de luz diferentes para você poder estar usando aí. Você pode colocar só um padrão de cor, você pode usar essa combinação de cores. Eu vou estar deixando aí o vídeo que você está vendo, é um videozinho rápido. E o que eu preciso explicar para você é o seguinte: se você se interessar por esse teclado, aqui na descrição do vídeo eu estou deixando um link onde você vai obter todas as informações que você precisar lá na Gearbest. É só você ir lá em cima, pedir para traduzir para o português e você recebe todas as informações. Eu não vou estar passando aqui agora para o vídeo não ficar tão grande, que a minha função é mais apresentar o produto para vocês. Então é só você clicar no link que está na descrição desse vídeo e você vai ter lá o preço e tudo. Não é um preço caro. O envio desse teclado, o envio dele é grátis, e também você pode escolher ali para você receber mais rápido, né, o pago. Mas aí tem todas as informações, eu vou estar deixando aqui, e na página que você é direcionado você tem todas as informações que você precisa. Basta que na parte de cima da página da Gearbest você peça, lá está escrito para você essa página que você vai ser direcionado. Lá na primeira parte dela, na parte superior, tem na língua. Você vai em língua, peça aí para traduzir, ou clique com o botão direito do seu mouse e pede o Google para traduzir em cima do que você quer, certo? Em cima do que você quer ver traduzido, que você vai ter todas as informações precisas. Então é um teclado muito bonito. Eu só quero fazer a apresentação para vocês e deixar a indicação. Sempre que eu tiver um produto que eu achar que é um produto legal, eu vou estar mostrando aqui para vocês nos canais. Então, se você se interessou, boas compras. O pessoal é responsável, Gearbest, conhecido aí mundialmente. Eu estou deixando aí a dica desse teclado sensacional para você. Um abraço a todos vocês e até o próximo produto aí da Gearbest que a gente vai estar apresentando aí diante dessa parceria que a gente tem aqui com os canais Mania de TV, Unbox, Show de Prêmios e canal Tá Ligado.